coração anda apertado, mas saibas que Deus providência já tem tomado. E quanto mais o inimigo te ver ajoelhado, se enfurece, vem pra ti desafiar. E quando ele pensa que vai te derrotar, o Senhor levanta do seu trono e o quadro começa a mudar. Ele vai posicionado. Não tem inimigo que não é derrotado. Ele é capaz de parar o universo pra te ver glorificar. Te ver desistir, mas o lema de cristão é prosseguir. Até em fornalha cristão já entrou, e não temeram e o fogo nem queimou. Quando o anjo quis da causa cuidar, o Senhor se agradou tanto, disse: eu pessoalmente vou lá. Ele vai abrir. Não tem inimigo que não é derrotado. Ele é capaz de parar o universo pra te ver glorificado. Ele vai. Bye.
diante de um cristão posicionado. Não tem inimigo que não é derrotado. Ele é capaz de parar o universo pra te ver glorificar.